A gente está vivendo isso, a gente está em cuidados É isso, cara. paliativos aqui do planeta, porque É não me assim. parece ter ponto de retorno e a gente vai só tentando viver o Não melhor que dá parece. até o mundo acabar. Tem uma comparação que foi feita, é como se a gente tivesse. É o pessoal do Titanic, né? O Titanic, mesmo se tivesse percebido que ia bater naquela pedra de gelo, né? Naquele iceberg, mesmo que percebesse com 30 minutos ou 20 minutos antes de bater, não teria mais como desviar, porque estava em tamanha velocidade que mesmo que tentasse desviar, não daria mais tempo. É o que a gente está fazendo. A gente está numa velocidade tamanha de destruição do planeta, de poluição, etc., que a gente está num caminho que parece, infelizmente, sem retorno, a não ser que a ciência, de alguma maneira, consiga revolucionar e despoluir o planeta. Mas do jeito que a gente está indo, essa questão da mudança climática vai trazer uma consequência gigantesca mesmo. É capaz até de, no pior dos cenários, né, ser o fim da raça humana mesmo.